Aí, rapaziada, Sportage aí, ó, mais uma chegou pra nós, tá? Através dos vídeos que nós gravou, né, ó. O cara tá reclamando aí que a traseira tá batendo pra caramba, né? Aí ele não sabe o porquê. Rapaziada, olha as buchas estouradas, as buchas do facão, né? Como a gente mecânico conhece aí. Mas essas buchas estão estouradas. Essas buchas aqui que faz a cambagem da roda, né, também está estourada. Aqui eu não vou conseguir mostrar, mas ela tá raspando aqui. Rapaziada, olha para você ver como que é, ó. O cara fez a instalação da barra estabilizadora, né, e ela ficou com folga, né. Então aí veio soltando aqui, ó, e ela acabou balançando, então danificou, né, a barra estabilizadora. Aqui eu poderia fazer alguma coisa para tirar, mas não, aqui eu já condeno. Rapaziada, esses carros aqui já tem barulho da própria suspensão original. O carro é bastante pesado, então ele tem um leve incômodo, né, na parte quando você passa numas ondulações, você sente que o carro é bastante pesado, né, e a própria suspensão não dá conta. Mas, rapaziada, vamos se atentar, né? Acabei de colocar o carro no elevador, vamos dar uma olhada. Como que eu encontrei o carro? O que vocês notaram aí de diferença aí? Já, de início. Olha o que eles me montaram, a barra estabilizadora virada para baixo. E onde tá pegando? No escapamento. Aí é uma delícia, né? O carro tá andando, aí às vezes passa no... O escapamento, na verdade, ó, nem mexe de tanta pressão que colocaram ali, ó. Ó lá, só joga pro lado. Aí se você vai ver, ó, olha o escapamento, porque ele tá todo roçado ali, ó. Por causa da barra, a barra invertida, né? Fora isso daí, eu vou iluminar aí pra vocês verem como, né, afeta bastante a parte da suspensão desses carros. Bucha da barra, bucha do braço, né, que faz a fixação da roda, ela tá torcida. Ela tá, você percebe bem nítida que ela tá torcida, né, ó. Aqui já tá estourada, aqui tá estourada e aqui tá estourada. Aqui, ó, rapaziada, também tá estourado. Tá vendo? Dos dois lados. Então isso daí faz o carro bater bastante em um amortecedor, certo? Aqui desse lado aqui, a mesma coisa, tá estourado ali, né, ó. E aqui, ó. Então isso daí faz com que o carro fique com a suspensão com muito barulho.